feminina. Vocês viram o ai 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 do Adalto? Ele unha a cor da americana, seu Mr. Ribeiro. A Jota é que atua, ali filmando todos os lances. Abriu! Abriu a porteira, cadê o povo? Cadê o gente? É, a gente deu o semblante dele desesperado. Ele, a anca do touro caiu um pouco.